iniciantes, esse trabalho é muito, muito demorado, tá? Por causa dos detalhes das letras, vê que a parte de baixo das letras e o centro das letras já foi tirado, né? A parte de baixo. Agora essa parte de cima tem que tirar juntamente com essa parte do meio do quadro, né? Isso quando eu já estiver cortando aqui o escudo, né? Fazendo esse trabalho aqui de fora, aí eu já desço cortando para limpar igual eu limpei essa parte de baixo. Tá vendo aí? Né? Quando ele já tá tudo, então, eu tô fazendo isso também, a mesma coisa, com o nome, com a parte de cima. Mas é um trabalho minucioso, é um trabalho bem, bem demorado mesmo. Eu vou poder isso amanhã, fazendo esse serviço. Né? Os como eu já mostrei, são todos pequenos. Então tem que ser um trabalho bem, bem devagar, com bastante calma, né? Porque não pode errar, não pode errar. Não pode errar, porque se errar você perde o trabalho. Lembrando aí a galera que